合格点数も100点やね。2回目の実況力じゃね。電車進化さんは最高フェス temos combustível。Bom, temos combustível agora. A gente vai voar a 10 mil pés. Então, bora lá. Vou fechar as portas. Nossa saída será pela 17R. Mostre para onde vamos fazer o pushback. Boa noite, o locador já está a caminho. Se o senhor quiser, já pode acionar os motores. Hey. Quit blinding me with your landing lights. Turn them off. Hey. Quit blinding me with your taxi light. Turn it off. Operação completa, acione o freio de estacionamento, por favor. Desconectando o rebocador, espere. Rebocador já desconectado e pino removido. Vou sinalizar a sua esquerda. Vejo você em breve. Tenha um bom voo.
Tá bom.